Eu sou Ana Carolina Campera Verdun, eu tenho 17 anos e eu sou de Frederico Westphalen. Eu cursei o ensino médio na Escola Básica da URI aqui em Frederico Westphalen e isso me ajudou muito na minha preparação do vestibular. A URI foi essencial, os professores sempre nos incentivando, sempre nos cobrando bastante e eles sempre enfatizando o que mais cai no vestibular, isso é muito importante para a nossa preparação. Além do que a gente tinha em sala de aula, é sempre importante buscar mais em casa, a gente sempre lia alguma coisa fora daquilo que a gente tem em aula, relacionado aos conteúdos e com as dicas que os professores nos dão. Já no segundo ano do ensino médio, eu conquistei a nota de 940 na redação do Enem e no segundo ano do ensino médio eu consegui o primeiro lugar no vestibular da URI, de inverno em Direito. Então, quando eu cheguei no terceiro ano, eu já estava me sentindo preparada para estudar e focar bastante para conseguir uma vaga na Federal. E foi nesse ano que eu recebi a surpresa de que eu tinha passado em primeiro lugar em Direito na Federal. Dentre as minhas conquistas, eu também obtive uma ótima nota no processo seletivo feriado e eu poderia ter ingressado em vários outros cursos além do Direito, como Medicina, na Federal. Mesmo assim, eu optei pelo curso de Direito porque é algo que eu me identifico mais, é uma profissão que eu quero seguir para o resto da minha vida. Eu gostaria de agradecer muito à Escola da URI por toda a estrutura que ela nos proporcionou durante esses 3 anos e aos professores que estiveram sempre nos dando apoio e nos ensinando da melhor maneira possível.